pessoal, voltando. Estamos preparando aqui a farofada para sair fora. Calorzão hoje, estourando. Sorte que tá ventando um bocado. Vamos tentar visitar a praia artificial lá em Mangualde. Ó, geleira, bebida, chinelinho, guarda-sol, esteira. Fiz aqueles pãozinhos também para levar. Vamos lá tentar ir lá, vamos lá ver o bicho que vai dar. Aí, já estamos na 25, tá apontando aqui saída 22, para a Nacional 3291 em Mangualde. É lá que dá acesso aí à praia, praia artificial de Mangualde. Diz que é lá, não sei se é a primeira parte artificial da. Planeta Terra, do Portugal, sei lá, a praia artificial que tem lá. Eu nunca fui, nós nunca fomos, vamos ver como é que é, mas a gente deu uma catucada lá hoje, né, no telefone, e a mulher falou que tava lá com umas 400 cabeças lá hoje. Pô, agora tem que ter umas 400 cabeças. Também domingão, calorão, já era de se esperar. Olha o Riodão aí. Mas nós vamos lá ver como é que tá, né? Vamos tentar. As crianças estão animadas, claro, sempre animadas. Deixa eu chegando lá. Meio velhinha. É bem velhinha, deve ser pra quando inaugurou. A 101.
40 metros. Atravesse a rotatória, pegando a segunda saída. Depois, entre uma outra placa ali, ó. Bem velha também. Pegue a segunda saída. Depois, entre na rotatória. A 60 metros. Entre a saída. Olha lá o castelo lá, né? Era pra ser por aqui. Acho que não tem nada, hein? Acho que não tem nada. Vamos voltar pra casa. É melhor. Você vai chegar no destino em 300 metros. Tá voltando. Chega. Dá uma volta por aqui, ó. Aí tem as quadras para jogar vôlei. Essas coisas lá em cima tem castelo, igreja. Aqui é a entrada, ó. Lá embaixo tem a bilheteria, tem restaurante, tem esses carrinhos. Para cá ficam os banheiros, ó, balneário. E a praia tá para lá. O Alexandre tá lá com as crianças. Descer aqui. Isso aqui é onde é que entra, aqui é por ali. Depois eu vejo, tá vendo lá, tem os banheiros. Lá no final tem os banheiros, o WC, tem os pula-pula, tá vendo, para as crianças brincar. Lá na frente, ó, tem os restaurantes, tem um box para fazer piquenique. Tá vendo? Lá no canto, ó, tem um box para fazer piquenique. Tem balão lá, não sei se tá tendo festa alguma coisa, lá tem os restaurantes. Tá cheio, mas tem um box lá pra fazer piquenique. Lá no fundo, ó, tem um restaurante. Pra fazer lanche, vende refrigerante, tem alguns menus, umas mesinhas pra sentar. Ali, aquela barraca ali da Olá, né? De sorvete, na verdade, ali é a bilheteria. Aqui, eu não sei o que é, porque tá fechado hoje, ó. Talvez fosse um bar também, não sei. Mas hoje tá fechado. Aqui, ó, até as mesinhas estão meio vazias porque tá fechado. Aqui tem uns brinquedinhos para as crianças andarem. Aqui tem tipo um play, ó. Não sei se tá funcionando. Acho que tá interditado. Tá com essa fita aí vermelha e branca. Acho que tá interditado. Tem um posto médico lá, ó, em frente aos banheiros. Se alguém precisar de atendimento médico, né? Alguma coisa de enfermagem.
estacionamento, ó, tá logo aqui do lado. Inclusive meu carrito tá ali. E aqui tem, ó, dois pula-pula que... Assim, a gente vai fazer assim, né? É longe, então vamos fazer o seguinte, deixa as crianças brincar bastante lá na areia. Quando se cansarem, eles vêm pra cá. Aí daqui depois, no caso, a gente vai embora, tá vendo? Tem o... pula-pula aí. Se eles quiserem, eles brincam um pouco na hora de ir embora. Depois vamos ali no... nos banheiros, tal, da WC. E vamos embora. Ali tem alguns brinquedinhos, tá vendo? Pra criança bem pequena, um cavalinho, um negócio. Deixa eu aproximar aí. Ele tem negócio, acho que de pintura facial também, de criança, essas coisas. Tem um sofazinho ali. E é isso, a praia tá pra lá. Mais tarde, trazer as crianças aqui. Pra brincar um bocadinho. Depois que eles cansarem lá da praia. E este aqui, infelizmente, tá avariado, né? Tá fechado. Infelizmente. Agora eu vou voltar lá para onde estão as crianças, tá vendo? Um lado tá os restaurantes, o box, o outro lado tá o parquinho de brinquedo com os pula-pula. E aqui vai, né? Se entrasse aqui, iria pros balneários, né? Mas eu vou entrar na praia agora, entrar. Vamos lá onde tá as crianças e os meninos. Quadra de futebol, vôlei, futsal, sei lá, né? Tem até gente lá jogando. E eu agora vou ao encontro dos meninos e da... do Alexandre. Filmei bastante aí, pessoal, vê. E vamos ver se eu acho lá, já vi onde está o meu guarda-sol, né? Se eu consigo chegar lá. Eu tô gostando. Eu tenho um lugar de praia, né? Então eu nem vou entrar em água, não. Mas é legalzinho aqui. Lá o Amaral com os meninos na praia. Depois o Alexandre faz um vídeo aí pra vocês aí da praia em pé. Cuidado, o que você quer? Não. Brincar na areia? Não, chinelo da mama não, poxa.
Gostou da praia? Gostou da praia? Sim, que bom. Tá bom. Papai tá fubando lá na água. Daí, pessoal, considerações finais da Live Beach lá, a praia artificial que fica em Mangualde, aqui em Viseu. Cara, a estrutura é muito boa, banheiros bons, tem ducha, tem tudo direitinho, nós fomos muito bem atendidos, mesmo estando cheio, assim, pelo que eu pensei, né, 400 pessoas tinham mais ou menos lá na hora, tinha espaço na areia. Tudo muito bom, água limpinha, pro que a gente vê por aí, água, não vou dizer que tá quentinha, mas água boa, fresca assim, sabe? Não tava geladona não, água boa, e tem de tudo lá dentro, você consegue lanchar, comer, se divertir, as crianças brincaram muito na praia, na areia, na água, depois andaram de carrinho, no final vocês vão ver, foram no insuflável lá com água e tudo mais, pra gente deu 14 euros, e... deu para divertir bastante. Foi muito bom. E as crianças já estão doidas para voltar lá. Eu também, confesso, estou com vontade de voltar lá. Gostei. Gostei mesmo. E é uma coisa muito interessante vocês visitarem.